Oi pessoal, tudo bem? Pra quem não me conhece, eu sou Duda Alves, estou aqui pra mais um vídeo. Hoje estou num lugar diferente, vim mostrar barracas pra vocês. A gente veio aqui na Decathlon e vou mostrar algumas barracas que estão expostas aqui no estacionamento, ó. Tem umas barracas aqui. Então, ó, vou começar por essa primeira aqui. Olha que grandona essa, que legal. Essa aqui pra nossa família seria muito legal, porque, ó, é bem espaçosa, tem uma altura ótima. E elas têm quartos separados. Ó. Então aqui tem um quarto. Não dá pra ver direito porque tá escuro. Deixa eu tentar iluminar com o celular. Ixi, meu, o celular não é muito legal, mas ele tem uma separação aqui. Ó. Aqui daí tem outros. Outra separação. E tem bolsinhos. Olha que legal. Vários bolsinhos. Isso é muito útil. E daí essa é a parte da frente com janelas. Muito legal. Essa aqui é essa aqui, ó, barraca para 6 pessoas, 3 quartos. Essa aqui, 6.3. Ela tá 5.999. Aqui do lado dela tem uma 4.1 também. Ó. Essa tá 1.799 e a 4.1. Essa aqui é? Essa é igual a nossa? É. Ah, essa é igual a nossa. Ó, daí tem um quartinho ali. A janelinha, tudo. Ui, tá meio escuro um pouco. Ela pode ser transformada num quarto? Aqui na frente pode ter um quarto. Ah, tá. Ah, daí tem... Pra 6 pessoas e 3 quartos. Ah, então, entendi. Daí você consegue se prender aqui, talvez? É. É. Daí forma mais um quarto. Ah, que legal. Ah, então esse aqui fecha, daí ficaria só essa porta lateral e ficaria outro quarto aqui. E daí tem mais 2 aqui. Que legal. Essa é bem grandona. Ah, por isso que pra gente seria bom, né? Daí temos essa aqui também. Essa é uma 6.3, tá 2.999. Essa é legal também, mas ela é mais... 6 pessoas. Ela é mais baixinha. É diferente, né? É, mas aquela ali, a disposição dela é legal. E ela é mas essa aqui é gostosa, ela é bem fechadinha. Olha, ah, que legal esse aqui, né? Pra ter uma areazinha. Daí tem os quartos. Ó, um quarto aqui. Não cabe um colchão de casal igual o nosso lá, não cabe. Não. Não, e até a altura assim ia ficar... São 3 quartinhos, ó. Bem legal também. Daí temos essa aqui do lado. Essa aqui é 5.2, ela é mais... Essa é 5.2? Olha a varanda dela. A nossa é... A varanda é maior, só que ela tem... Essa aqui é mais comprida, né? É, ó, comprida. Essa é 5.2. Daí tem o quarto aqui, né? Que ele é todo preto, né? Fresh black, que eles falam. E tem um... Aqui é um de casal, né? Que é mais... É maior. E aqui um de solteiro, que é um pouco menor. É que não dá pra ver direito, porque tá escuro, mas... Essa aqui pra gente, ó, bem legal. Não, é. Ó, e daí tem as telinhas, janelinhas. Vou mostrar meio que de longe, ó. Essa aqui é outra, essa é 4.2. Igual a nossa, só que a nossa é 4.1. Vem, filha. Esse aqui é 4.2. Ó, essa tá 4.499, 4 pessoas e 2 quartos. E essa é a ar, né? Ah, essa é a ar. A primeira lá também que eu mostrei, bem grandona, é a ar também. E parece mais prático pra montar, ó. Essa é assim, essa é a área. Daí temos os quartos. Ah, esse é legal também, o quarto. É, mas não cabe o nosso colchão. Eu acho que não. Talvez de ladinho caiba. Ah, não sei. E aqui tem um outro quarto também. Peguei um celular pra ajudar a melhorar, a iluminar, ó. Então esse aqui é um quarto. E esse aqui é o outro quarto. Daí tem a areazinha ali, né, pra ventilar. Ó, tem as janelinhas. E essa aqui é assim, ó. E a outra barraca é essa aqui, que é a 8.4. Essa é grandona, né? Essa aqui é monstra. Essa é pra família toda, família grande. Então, ó, temos a área aqui.
ela tem uma, é uma porta ali, né? Uma porta, daí tem a janela, tem essa porta desse lado, a janela, ó, ela é bem espaçosa a área. Mas olha os quartos assim. Daí tem o, aqui dois quartos desse lado, ó. Esse é um quarto, que é mais um quarto de solteiro, né? É, então, os dois quartos. Ah, é o mesmo tamanho? É. Mas esse você consegue abrir? Não, né? Ó, tem bolsinhos. Esse aqui eu gostaria que faz falta na nossa. É, e esse aqui é um outro quarto, ó, são quatro quartos, né? É tudo com aquele colchão de casal normal, né? Ó, mais bolsinhos. E mais um quarto aqui. Essas são as barracas. Essa aqui é de vareta também, né? Mas ó, como. Ó, o tamanho dela. Ela é bem grandona. É um espação. Essas são as barracas que tem aqui no estacionamento, né? Da Decathlon. Então a gente adora vir aqui ver. Eu queria compartilhar com vocês. Para quem gosta, né? Nessa parte de camping tem várias opções. Pessoal, nossa preferida foi essa aqui, ó. A primeira, e ela é ar. E daí é mais fácil de encher. Mas eu vou finalizar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo, até o próximo vídeo e tchau.